mereceu a salvação de um dia novo. Sob as luzes da janela da entrada. Então, se você surgiu como ideal de um sonho meu, as lembranças foram recuadas. Expectativas e por juntar seu nome ao meu num caderno de escrever poesia. Perdão por poder fantasiar um chalé em Roterdã, quatro filhos, dois cachorros.